faz aqui, não vai pagar não? Paguei ainda não, cara. Paguei. Valeu, sempre. Valeu. Cara, doido. O Encontro com Jesus, uma produção Cinema Independente. Bernard! Bernard! Quem foi? Quem é? Ué, tu vai se vir também, ou é, Lourenço? Eu vou, cara. Eu fui tirar a reservista, aí acabei sendo aprovado. Ô, moço, eu agora pensei. Que ir, né? Eu pensei que você não ia, não, moço. Não é o jeito, né? Tem pra onde correr. Ah, entrei. Não, eu vou. Pode ir lá, eu vou ligar pro irmão. Tá bom, eu só vou agilizar aqui, não, eu já vou já pra nós ir. Tá, beleza, eu espero aqui. Oi, mano. Tudo bom? Eu tô indo pro Tiro de Guerra, tá? Aí quando eu chegar lá, eu te ligo de novo pra falar, não? Tá bom? Não, não se preocupa não. Não, mano, você tá preocupada demais, não se preocupa não. Vai dar tudo certo, tá bom? Tá, tchau. Bora, Bernardo! Bora. Demorei? Demais. Eu tô empolgado. Oi, Bernardo, tá fechado, e agora? E agora? Nós vamos fazer o quê? Tô marcado pra 8. É, Bernardo, agora deu merda, viu?
Que droga! Essa não. Ué, Bernardo. Eles aqui tá mandando a gente pro arraial. Ué, não entendi nada. Então você mandou a gente ir pra lá, então tamo em um. Fazer o quê? Pra entender, né? Agora, só ligar sempre pra cuidar, não sei se essa mensagem aí é assim. Não, Bernardo, aqui é desconfiança, aqui é o coronel, pô. É sério, o treinamento vai ser lá. Olha lá, chegou lá no ponto. É isso aí? Deixa eu fazer uma ligação aqui para Lorenzo. Pode deixar seu recado. Grave seu recado. Alô, Lorenzo? Tudo bem? E aí, como é que você tá, irmão? Ó, eu tô deixando esse recado aqui. Quando você me ouvir, você retorna a ligação para mim, tá bom? Quero saber como é que você tá, como é que tá indo aí no tiro de guerra, tá bom? Te aguardo. É? Já que ele não atendeu, beber um suquinho aqui. É, eu acho que eu vou lavar aquele prato, tá ficando tarde. O negócio é o seguinte, eles pararam de atirar, eu vou passar por aqui, vou tentar pegar eles por trás, e você vai por aqui, beleza? Escuta, Lourenço, tenha cuidado, Lourenço, tenha cuidado! Eu acho que a munição deles acabou. Me ajuda, meu Deus. Eu sou seu servo. Oh, meu pai, me ajuda. Sei que o senhor vai me tirar dessa, meu Deus. Chama o seu amigo aí, vai. Olha, rapaz, chama o seu amigo. Pelo amor de Deus, não me mata. Chama o seu amigo, rapaz, tô mandando, olha logo, senão eu vou te matar. Bernardo! Bernardo! Tá tudo bem aqui. Pô, fala pra ele que tá tudo bem aqui, manda ele vir. Tá tudo bem, pode vir. Mais perto quer estar,
Chegou de uma coisa ruim. Quando eu sinto isso, é o Espírito Santo me falando pra mim é orar. Vem cá, velho, tu é crente? Sou por quê? Pode orando para Deus, isso tu é crente, que você e o seu amigo ali vai morrer, viu? Não mata a gente não, cara. Pelo amor de Deus, deixa a gente embora. Porra, deixar vocês embora, rapaz. Marivaldo, mora ali comprar um negócio pra nós comer ali, mora. Bora, bora, bora. Bernardo? Bernardo? Bernardo! Bernardo! Fala, Loris. Bernardo, tô sentindo muita dor, cara. Ô, velho. Bastei um pouco de paciência, Loris. Deus vai mandar o socorro e vai nos tirar. I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be. Cadê esse filme, rapaz? Ué, eu marquei com ele aqui. Eu fui encontrar. Oi? Sim, sou eu mesmo. Ô, delegado. Não, delegado. Ó, é o seguinte. A pista? Não, ó. Ô, delegado, é o seguinte. E Ariel, nós marcou para se encontrar aqui, numa possível pista, não sei se é verdade ou não, mas a gente veio dar uma investigada. Rapaz, é o seguinte, é para a gente retornar, agora, só depende, sim, estou aguardando ele chegar aqui e a gente retorna. Sim. Ô, delegado, é o seguinte. Tá bom então. Tá confirmado. Tô aguardando ele chegar aqui, a gente já vai sim. Tá certo. Valeu.
Tá com medinho, é? Quem tá com medinho aqui, rapaz? Tô vendo o medo do seu olho. Quer morrer, rapaz? Peraí que eu me dou, senhor. Fala mais uma coisa, hein? O que o senhor tá fazendo aí? Eu tô aqui lendo a Bíblia. Tô lendo aqui em Provérbio 17:17. Será que o senhor pode ler aqui pra mim? Posso sim. Pois então lê aí. Provérbio 17:17. Ama-se o amigo e na angústia nasce o irmão. O que o senhor quer dizer com isso? Cadê? O que foi isso? Cadê? Já sei. Eu tenho que ajudar meu amigo. Ei, Marivaldo! Ei, moço, acorda! Cadê ele? Pega ele! Pega ele aqui, rapaz! Quem é que tu tá aí caído aí? O cara me deu uma mata, Leão. Não me fala que tu deixou o cara sair, velho! Bora, rapaz! Levanta aí, vai embora! Vem aqui! Cadê a arma? Põe a arma na mão! Ele me pegou a traseira. Bora, vamos ver a cabeça de volta, vai. Achou que ia escapar, é, velho? Tá achando que ia escapar daqui, é? Bora, entra aqui, vai. Pega ele, meu irmão, vai. Bora, vaca. Amarra ele lá, vai. Bora, vai, os irmãos pra trás, vai. Bora. Bernardo, cadê você? Ai, cara. Ô, Lourenço, eu tô aqui, Lourenço. Você tá bem, Bernardo? Eu tô bem, meu amigo, eu tô bem. Ah, que merda. Quem, rapaz? Você tá vendo alguém aqui, a não ser eu, meu amigo? Que transa de crescimento, Marival? Então bora matar os dois, Marreta. E bora dar um pé daqui. Calma, Marival. Tenha paciência. Tenha calma. Quer fazer sofrer um pouco. Então quem é dele? Sou amigo dele. Você é o que do pai? Tu é o que do pai dele? Eu sou simplesmente amigo. Só amigo. Cheguei, Marival. O que você acha disso? Bora matar os dois. Que bom, André.
Que ideia, marreta! Tu és fiel de geração a geração. Com tua destra forte, tem me sustentado até aqui. Até aqui. Até aqui. Eu já fui moço, agora sou velho. Te peço para que o Senhor vai te encontrar agora, meu irmão Lourenço. Protege ele, meu Pai, quem estiver com ele. Assim eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Nem a sua descendência mendigar o pão, porque tu és fiel, Senhor. Até aqui nos ajudou o Senhor. Tem demonstrado seu amor. Ele atravessou Israel no mar para uma festa celebrar. Todas as nações têm que se curvar. E o seu nome exaltar. Israel andou pelo deserto em 40 anos. E Jeová tudo supriu. Até aqui nos ajudou o Senhor. Filha, vem. Você combateu o bom combate, encerrou a carreira e guardou sua fé. Para uma festa celebrar. Todas as nações têm que se curvar. E o seu nome exaltar. Israel andou pelo deserto em 40 anos. E Jeová tudo supriu. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel. Bora, rapaz, tu vai morrer, bora. Não, rapaz, tu vai morrer, bora. Faz isso comigo, não. Tu vai, bora. Faz comigo, não. Vou te matar agora, bora. Faz comigo, não. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Agora. Eu não quero morrer. Essa é a última hora. Essa é a tua última hora. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Vou pegar essa boninha aqui pra você ter uma morte melhor. Ô, moço, ó, eu conto um, eu conto dois, eu conto três. Olha o barulho. Marreta mandou te dar três. Aí, ó, matou, tá vendo aí? Agora me fala o que seu pai fez com o meu. Ô, rapaz, meu pai não fez nada com seu pai, não. Uma coisa, meu pai nem conhece seu pai. Mas por que ele matou meu pai? Ele conhecia sim, mas que ele se viu no exército junto, os dois. O que é que você fala? Por que ele matou? Bora, fala logo. Vocês é muito louco. Véi, tu vai morrer, véi, agora, véi. Vai morrer, viu?
Pode chamar quem é que está de Jesus, que é Deus, vir pra você aí, viu? Que tu vai morrer. Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Quem é você, rapaz? Eu me chamo Jesus. Quem? Jesus é meu nome. Sequestrado o jovem. E alguma pista dos garotos, hein? Não. Não consegui nenhuma. E você? Conseguiu alguma coisa sobre os dois jovens? Ariel, tem como você fazer um favorzinho pra mim? Tem como você pesquisar aí qual foi o último dia que os dois jovens foram vistos aqui no centro da cidade? Certo. Beleza, agora você retorna então. Valeu. Alô, delegado Corrêa? É, o Braga falou que o senhor quer ver nós aí? Diz que o senhor tem novidade pra nós, né? Certo. Vamos descer pra aí então. Valeu. All the time to get your mind right, but if you put in the work, you can find the light, alright? I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are real. Just don't be ignored. Go ask for more. Go back.
Como é que tu conhece esse nome? Alcínio era o seu pai. Como é que tu conhecia ele? O seu pai, ele dizia que era evangélico. Mas, na verdade, ele odiava todos. Todos aqueles que passavam na frente dele e ele queria prejudicar e tal. E, na verdade, não foi o pai de Lorenzo que matou seu pai. Na verdade, quem matou seu pai foi um ladrão. Porque o seu pai, ele não queria nada com Deus. E acontece que o pai de Lorenzo estava vindo uma certa noite do tiro de guerra e acabou vendo o seu pai sendo assaltado por um ladrão. Quando foi ajudar o seu pai, o ladrão acabou atirando no seu pai. E aí o pai de Lorenzo tentou ajudar o seu pai, ligou até pro SAMU. Mas aí já era tarde demais. Quando o SAMU chegou, seu pai foi a óbito. Não, velho, não acredito nisso não, velho. Não, não, não acredito não. Não foi isso que aconteceu não. Fiquei sabendo que foi o pai dele que matou o meu. Não, não foi isso não. Não, não foi isso não. Foi o pai dele que matou o meu. O pai desse cara aí que matou o meu. Eu vou matar ele agora, mas o pai dele matou o meu. Ei, Alessandro. Infelizmente eu não pude fazer nada pelo seu pai. Por que não? Porque o seu pai, ele não me aceitou. E acabou me ferindo a morte. Me aceita como o único salvador de sua vida. Eu tenho a certeza que a sua vida irá ser mudada. Para não poder te aceitar, então cura ele. O tiro que eu dei nele. Alessandra, Alessandra. Aquele que crê em mim será salvo. Mas aquele que não crê já está condenado. O que a Bíblia diz ao meu respeito? Pegar que eu não leio, não. Na verdade, eu estou à porta e bato. Se você abrir a porta do seu coração, eu vou entrar. E se você deixar, eu posso até ceiar com você. Que nada, rapaz, que nem Jesus coisa nenhuma aqui não. Você tá dando papinho aqui comigo. É que não te falei, se fosse Jesus mesmo, cura ele. My faith will stay. Your ways are bound in deepest waters. Tu quer ir embora, quer matar esse outro e meter o pé. Não vou deixar barato não. Marreta, faz favor aqui. Marreta, faz favor aqui. Fala, velho. Fui, velho. Jesus,
Sim, filho. Por que o senhor veio me salvar? Filho, a sua irmã pediu o meu pai para te proteger. E o meu pai me enviou. Jesus? Sim, filho. Posso te fazer um pedido? Pode. Me cura. Obrigado, Jesus. Ai, meu Deus, eu fui curado. De nada, filho. Lembra que hoje mesmo você estará na sua casa conversando com sua irmã. E quando você estiver conversando com a sua irmã, diga para ela que a oração de um justo tem efeito. Obrigado, Jesus. Ô, meu, fala, meu, que é, meu, tu quer falar, moço? Vou te falar, Marita. Fala! Ô, Marita, eu matei o cara, eu não sou disso, Marita. Sim, moço, tu não já matou o cara? Já dois que acontece. Esse foi o segundo que eu matei. Ué, o trabalho já tá feito? Pô, velho, eu não tô sentindo bem, não, vou ali. Vai, mano, vai embora então, vai. Mas, moço, toma que matou o cara não tá... Ah, sei não. Pô, velho, sei não, velho. Sei como é que é esse cara, não, moço. Quieto com esse cara. Pô, velho, eu não posso, não. Manda o cara matar o cara. Hã? Cadê os dois caras ali? Porra, essa, velho, caraca. Cadê os dois ali, moço? Os dois já sumiu dali? Porra! Cacete, é esse? Thank you.
Eu só queria dinheiro, Marreta. Foi eu que matei seu pai. Pode deixar seu recado. Detetive Ariel, Detetive Ariel, cadê você, o Braga, que não chegou na delegacia ainda, rapaz? Olha só, a novidade que eu ia te contar é que conseguimos localizar um dos jovens desaparecidos. O Senhor me ensina a andar pertinho de ti, pertinho de ti. Eu andava no mundo afastado, um triste desviado, longe de ti, longe de ti. Mas Jesus me estendeu a mão, me deu um novo coração, me tirou das garras do mal, me trouxe pro seu lado, coração, me tirou das garras do mal, me trouxe pro seu lado. Um triste desviado, longe de ti, longe de ti. Mas Jesus me estendeu a mão, me deu um novo coração, me tirou das garras do mar, pro seu lado, me deu um novo coração, me tirou das garras do mar, me trouxe pro seu lado, me deu um novo coração, me tirou das garras do mal, me trouxe pro seu lado. Pertinho de ti, pertinho de ti.
meus foram cheios do Espírito de Deus. E tendo eles orado, moveu-se o lugar. Todos foram cheios do Espírito de Deus. E anunciavam todos com ousadia a palavra do Senhor. Em todos eles havia temor. O Espírito de Deus está aqui pra nos restaurar. O Espírito de Deus está aqui pra nos batizar. Então dê lugar, igreja. O Senhor é quem diz. Então dê lugar, igreja. O Senhor é quem diz. Glória a Deus.
bateu em tantas portas. Você já cansou de procurar solução no homem aqui. Você não vai encontrar. Só Jesus pode te ajudar. Você já correu e já cansou. E o desespero te assolou. Mas Jesus manda dizer: Ele quer ajudar você. É somente nele. A bênção vai chegar. A esperança ao amanhecer. Ninguém vai impedir. O milagre virá sobre ti. Você já bateu em tantas portas. Você já cansou de procurar solução no homem aqui. Você não vai encontrar. Só Jesus pode te ajudar. Você já correu e já cansou. E o desespero te assolou. Mas Jesus manda dizer: Ele quer ajudar você. É somente nele. Ser um adorador.